Qual o melhor da vida? Buscar justiça e verdade. Viver com honra. Proteger os fracos e os desprovidos. E amar a sua mãe. Meu amigo Kenon disse que era para esmagar os nossos inimigos e ouvir os lamentos das mulheres deles. Somos Medjai, filho. Não bárbaros. Apis, o deus tolo. Ele é a força do faraó. De tempos em tempos, ele nasce como um bezerro com marcas especiais. O faraó encontra esse bezerro e o venera.